meus amores! Na nossa aulinha de matemática hoje, nós vamos revisar e representar os numerais e as suas quantidades de 0 a 10. Para representar os numerais e suas quantidades hoje, eu peguei uma caixinha com alguns palitos de dentro e vou separar de acordo com a quantidade. O numeral 0, ele não representa a quantidade, mas os outros numerais sim. Então, no numeral 1, eu coloquei um palito. Numeral 2, 2 palitos. Numeral 3, 3 palitos. Numeral 4, 4 palitos. Numeral 5, 5 palitos. Numeral 6, 4, 5, 6 palitos. Numeral 7, 7 palitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 palitos. Numeral 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 palitos. Numeral 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 palitos. Numeral 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E assim eu consegui representar os numerais e as suas quantidades. Capriche em suas atividades!